Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos na nossa formação aberta de aquilombamento nas margens. Hoje temos aqui nosso segundo encontro presencial no SESC. O projeto do aquilombamento nas margens começou em meados de 2020, pelo coletivo Margens Clínicas, eu e Kwame. Nossa ideia é de propor uma formação no letramento racial radical, pensando em formas diversas de combate ao racismo. E fazíamos essas lives desde meados de 2020, e agora começamos desde o mês passado que veio aqui a Lia Schuckmann, uma parceria com o SESC Avenida Paulista, graças à nossa querida Giovana. Hoje temos aqui quem vai mediar a mesa comigo, é meu querido Kwame Jonathan Poli dos Santos, que é psicanalista, psicólogo clínico e supervisor institucional, graduado na Unesp. É mestre em psicologia e sociedade pela Unesp e doutor em psicologia clínica pela PUC São Paulo. Já publicou diversos livros, dentre eles o Por um Fio, Uma Escuta das Diásporas Pulsionais, em 2023. Membro do coletivo de psicólogos e psicanalistas Margens Clínicas. Hoje a gente tem aqui com a gente nosso querido Emiliano de Camargo Davi, que é psicólogo e psicanalista, doutor e mestre em psicologia social pela PUC São Paulo. Coordenador de projetos no AMA Psique e Negritude e integrante do GT Racismo e Saúde da Abras. Autor do livro Aquilombamento da Saúde Mental. Ambos os livros estão à venda ali atrás. E antes da gente dar a palavra aqui para o Emiliano, queria agradecer também à equipe do SESC Avenida Paulista, à Edição, toda a equipe do audiovisual que está fazendo esse evento tão bonito aqui para a gente. E também já avisar vocês que no mês que vem, no dia 20 de julho, a gente tem um encontro com a psicanalista Maria Lúcia da Silva, do AMA Psique e Negritude. Emiliano, com você. Boa noite. Baita alegria. Baita alegria, Laura, Kwame, Margens Clínicas, SESC, cada uma de vocês que veio até aqui para conversar com a gente, encontrar uma noite tão fria e ao mesmo tempo tão calorosa, quando pô, a gente estava pique artista, né? Saiu do fundo e ficou olhando dali. Eu falei, caraca, acho que é assim que os artistas se sentem, né? Vem assim, aí vem. Fiquei feliz que veio tanta gente, então muito obrigado. Até porque aquilombamento precisa de gente. E sem gente não é possível. Aquilombamento é uma premissa do aquilombamento é ter gente. Então, sair dali da porta e encontrar gente, encontrar vocês, nos dá condição de seguir nessa propositura. E fazer isso no SESC, que é um dos espaços que eu sempre gosto de lembrar, que foi um dos territórios onde, acho que desde pequeno, acompanhado pelos meus pais, eu tive a oportunidade de me deparar com elementos culturais da afrodiáspora, né? Acho que o SESC é uma das casas que compreendeu, ou ao menos ofereceu isso. Há bastante tempo, oferece isso há bastante tempo. E claro que para a gente chegar no SESC da Zona Norte
A gente tinha que cruzar a ponte, né? A gente tinha que ir até Pompeia. Mas ainda assim, era interessante porque havia muitos elementos que estavam do lado de lá da ponte e que a gente encontrava ali e que havia conexão. Então, sempre que eu estou no Sesc, eu gosto de dizer isso. Acho que o Sesc não aguenta mais escutar isso, mas acho que é sempre importante lembrar que havia algo que talvez não tivesse sendo nomeado enquanto aquilombamento, até para a gente não achar que a gente está inventando a roda ou reinventando a roda. O aquilombamento é algo que está antes do Sesc, que está antes de Laura Kwame e evidentemente, a mim. Mas o que também está antes do Sesc, antes da Laura do Kwame e a mim, é a associação entre negro e loucura. Entre negro e loucura. Essa associação, ela é intrínseca. Essa formulação, ela se deu de modo bastante pensado, bastante arquitetado. E foi uma das propostas coloniais que configurou o racismo brasileiro. O racismo brasileiro associou corpos negros, a cultura, os modos de vida, os modos de existir, de vestir, de falar, o fenótipo, ao louco, à louca. Logo, a uma suposta inferioridade e logo a uma indicada segregação. Então, a colonialidade, que sempre visou inferiorizar e segregar, apostou na psicopatologização do negro e da negra, visando essas intenções. Então, se a noite de hoje intenciona discutir saúde mental através da aquilombação, ela precisa partir desse ponto. E esse ponto precisa estar muito compreendido. Então, vocês me indiquem o quanto eu continuo nele. Porque se a gente não compreender esse ponto, vai ser difícil a gente seguir. Então, a formação do crioulo doido, a formulação da negra maluca, elas têm uma intencionalidade colonial. E com uma malícia que visou, né, a hierarquia de determinados grupos, de determinados corpos, de determinados territórios, de determinados modos de existir. Essa malícia compreendeu construções, espaços, remédios, instrumentos de segregação, de controle, dinâmicas de violência para determinados corpos e determinados territórios. Mas, acima de tudo, forjou no imaginário social da tal terra Brasilis que determinados corpos e determinados territórios eram inferiores e perigosos. E se inferiores e perigosos, precisariam estar distantes, controlados, rotulados, nomeados e, por que não, mortos. Então, é necessário desnortear essa ideia. Mas desnortear essa ideia não é simples, porque desnortear essa ideia
compreende, no mínimo, duas dimensões. Topar a diáspora negra, enegrecermos, e outra dimensão, que é topar a loucura, enlouquecermos. Como dizia Clarice Lispector, enlouquecer sem se tornar doida. Mas enlouquecer e enegrecer é algo que vai na contramão da colonialidade que nos forjou. Porque a colonialidade que nos forjou, ela é normativa. E então ela apostou em duas ilusões. A ilusão da brancura e a ilusão da da normalidade. Então, ela criou uma ilusão que é possível ser normal e que é possível um mundo branco. Essas duas ilusões, elas afetaram a todas, todos e todes, de modo distinto, evidentemente. Mas elas afetaram a todos, todas e todes. E mas como é que a gente desnorteia o saber e o poder? A gente desnorteia o saber e o poder através de ações. Na ação. E essa ação se dá na relação. Essa ação não se dá fora de relação. Ela não é uma ação individual ou autonomista. Ela é uma ação que ela só acontece na relação. E ela não acontece na relação entre iguais. Ela acontece na relação com o diferente. E por que com o diferente? Porque a colonialidade, por vezes, ela até compreende uma certa relação na diferença. Mas ela compreende uma relação do diferente. Ela não faz uma relação com as diferenças. E se ela faz uma relação que ela aponta o diferente, ela ainda está pressuposta numa ideia de normalidade, ou numa ideia de hierarquia, onde esse diferente é sempre o outro. É sempre o outro a partir de um alguém ou de algo que se entende como normal, como superior, como padrão. Canguilhem apontou que se criou o patológico para se forjar o normal. Fanon, dentre muitas outras e outros, apontou que se criou o negro para se forjar também uma ideia de neutralidade, de norma e de padrão do branco. Então, só que tanto o branco quanto o normal, eles não são nomeados. Eles estão tanto num lugar de padrão que é como se ele não precisasse ser nomeado. Isso faz com que eles não soubessem que são. Ser normal é ser o quê? Normal. E, por vezes, quando você vai entrevistar pessoas brancas, você fala, o que é ser branco? A resposta é essa. A resposta é ser normal. Por vezes, você escuta isso. Uma série de livros reeditados e publicados na última década sobre branquitude tem mostrado isso. E nas entrevistas, as pessoas brancas, os territórios brancos, falam, mas o que é ser branco? Isso é normal. E vocês já estiveram aqui com a Lia Werner Schuckmann, que explicou isso com bastante robustez. Mas veja, o meu interesse em resgatar isso é por quê? É porque a esse branco e a esse normal também foi vinculado uma série de atributos. Então, por exemplo, quando a gente vai na gôndola de uma farmácia
um depósito de produtos de higiene. E a gente vê lá, shampoo para cabelos normais. Percebem essa? É ótima. O shampoo para cabelos normais. Quando você cria um shampoo para cabelos normais, tá dito, né? Vocês já sacaram. Mas veja, essa vinculação, ela está atribuindo a determinado grupo, insistindo na lógica de determinado grupo, que determinado grupo não é só normal, como ele é a norma. Então, você convidar e, acima de tudo, convocar esse grupo que se entende e foi entendido enquanto norma para se compreender diferentemente disso é convidá-lo a enlouquecer. Para sair da branquitude, tem que enlouquecer. A loucura é a saída para o branco. Ou o branco enlouquece, ou ele não vai conseguir fazer relação. Contudo, enlouquecer, sem ficar doido, sem ficar doida, é algo que a colonialidade mais teme. E algo que ela só experimenta, não sei se só, mas que ela muitas vezes experimenta na afrodiáspora. É na capoeira, em especial no de Angola. É no samba. É no candomblé. É na black music. É com a feijoada. É no coco. É no baião. São nessas experiências, quando vividas de modo não colonial, né, porque daí vira uma apropriação, vira outra coisa, mas quando vividas de modo não colonial, que o branco experimenta uma relação da qual ele se racializa na relação com o diferente. Com a diferença. E aí, esse diferente não é mais o diferente anormal. Não é mais o diferente outro, o diferente patologizado. Embora não basta o território, eu vou insistir, precisa de relação. Não basta contratar um pagode. É isso que eu estou tentando dizer. Precisa fazer relação. E relação, para um autor chamado Glissant, Edouard Glissant, um filósofo bastante rigoroso, e relação para ele se distingue entre relação com R maiúsculo, com R minúsculo. Eu prometo não entrar nisso, porque eu mesmo não entendo isso tão bem, mas a questão é que ele aposta numa relação crioula, o Glissant. E a relação crioula está vindo de uma tradição distinta da ideia de crioulo que a gente tem no Brasil. Porque crioulo no Brasil, tamanha o aviltamento da colonialidade, colou também na compreensão de inferioridade. Relação crioula tem a ver com uma relação radical da diferença. Uma relação radical da diferença. E para um convite, em especial estando em São Paulo, de uma cidade tão supostamente organizada, supostamente que insiste num certo planejamento, ela promove
uma não relação. E ela promove uma não relação porque se a gente faz relação, a gente enlouquece. Porque é enlouquecedor. Sair de um espaço confortável como esse e se deparar com pessoas em situação de rua. Como isso aqui. Se eu faço relação com isso, e a gente vai encontrar essa cena quando todos sairmos daqui. Se eu faço relação com isso, eu enlouqueço. E é justamente esse não enlouquecimento que permite e que mantém essa lógica de organização. Então, por mais que a gente pleiteie a revolução, isso não vai se dar fora da loucura. Mas como que isso pode acontecer? Né? O desnorteamento do saber e poder, se ela exige uma ação, como que eu posso fazer isso de um modo que eu enlouqueça, como está sendo tão insistido, e não endoide junto, numa coxa que seja comunitária, que seja pública, que seja territorial. E, por isso, o resgate, a proposta comunitária, coletiva e territorial dos quilombos. E, nessa chave, o quilombo enquanto ação, um dispositivo de aquilombação. A aquilombação da saúde mental. A aquilombação do SESC. A aquilombação das margens clínicas. A aquilombação das subjetividades. A aquilombação do cuidado. A aquilombação da clínica. Essa aquilombação, ela aposta nos elementos que estão no entre, que são atlânticos, que não estão necessariamente em África, que não estão necessariamente em Brasil, mas que estão nesse percurso. Nisso que Beatriz Nascimento compreendeu enquanto afro-atlântico, quando foi pensando os quilombos na dimensão subjetiva, quando compreendeu os quilombos para além dos territórios que clamam de modo ativo e resistente pelo direito de demarcação de terra. Mas quando Beatriz compreende os quilombos para além desses territórios, ela fala o quilombo está em nós e também nesses territórios, mas em nós ele ganha uma dimensão de trânsito. Porque aí, mesmo quem não é estrito senso quilombola, pode se aquilombar. E essa aquilombação, como é ato, ela é percurso, ela exige movimento. E como ela é contracolonial, ela exige um movimento que se dá perante o exercício colonial. O exercício colonial está aí. Então, ele é um movimento contrário à lógica colonial. Só que vai acontecer em meio a ela. Sendo assim, a manicomialização colonial, ela vai estar em curso e ela vai exigir uma produção de cuidado antirracista, coletiva, territorial, que não vai se dar provindo de manuais. Embora é importante saber o que estamos fazendo. Mas que vai se dar numa ação relacional entre desiguais.
no gênero, na classe e na raça. Nesse sentido, o quilombo não é gueto. A quilombação não é de pretos para pretos, de pobres para pobres, da perifa para perifa. Todavia, ela tem um protagonismo periférico, um protagonismo negro e um protagonismo queer. Mas protagonismo não é exclusividade, muito menos lacração. Nessa direção, a produção afrodiaspórica, ela não visa um exercício de autoprodução. Aí alguém pode falar, pô, mas nesse palco cheio de luz aí em cima, nessa distância. Tudo bem, porque ela se dá, em linguajar psicanalítico, na transferência, em linguajar afrodiaspórico, no ori, em linguajar de Manos e Minas, na troca, no vai e vem. Esse vai e vem, ele é desnorteado, ele é ponte, ele é entre, ele é um território meio. Numa cidade organizada como São Paulo, um território meio é um território suspenso. Porque ele não é nem um lado da ponte e nem o outro. Ele está na suspensão do viaduto, que é um território de encontro, mas é um território ar. Ele não tem solo. Ele é um território suspenso, mas ele é um território de ligação. E, por isso, ele não está desconectado. Pelo contrário, ele é um território que promove conexão. Mas, para ver a cidade do alto, você tem que estar de bike ou você tem que estar no busão. Não dá para você estar individualizado no seu carro. E aqui a crítica não é o automóvel individual, mas a lógica capitalista, que não vai tomando, pensando um território que circula de forma oxigenada, de forma coletiva. Nessa chave, o antimanicolonial está pensando a produção de saúde, e a produção de saúde mental. Por isso, ela é ecológica. Por isso, a antimanicolonialidade, ela é SUSista. Por isso, ela é desnorteada. Porque, para se pôr numa bike ou num busão sucateado, tem que estar louco, só que numa outra chave, né? Mas ela questiona o porquê que é tão arriscado esses dois tipos de transporte. Para não ir tão longe, o que eu estou querendo apontar é o seguinte. O antimanicolonial protesta por uma outra lógica de vida, por uma outra lógica de relação, por uma outra lógica de cidade. Uma cidade que não segrega. Uma cidade que não separa na sua essência. Mas isso vai exigir do campo que pensou a reforma do manicômio, que pensou a reforma da segregação, que pensou como cuidar, lidar e agir nos territórios, que ela seja anti-manicolonial. A primeira vez que eu escutei isso foi na cidade de Porto Alegre, de uma pesquisadora chamada Bárbara. Bárbara
compreendeu esse conceito antimanicolonial, salvo engano, na sua especialização do censo, na URGS. E esse termo ficou ali me desnorteando por um bom período. E eu resgato esse termo conceito na minha tese de doutoramento. E ali eu tento colocar ele em diálogo com autores e autoras como Abdias do Nascimento, Clóvis Moura, Beatriz Nascimento, Marilé de Almeida, dentre outros e outras que foram pensando o quilombo enquanto essa metáfora de liberdade. Uma metáfora de liberdade, ela aposta não só numa utopia, ela aposta em um modelo que foi proposto no momento de maior segregação desse país. Num modelo que foi proposto não apenas para negros, mas num momento que foi proposto onde o chicote estralava literalmente. Onde esse país foi o último a abolir esse sistema. Um sistema que não só objetificou pela via do trabalho não remunerado, mas que desumanizou. E essa é a grande diferença nesse momento. Então, a quilombação, ela era uma ferramenta quilombola de reumanização. E por isso que ela serve para a manicolonialidade, para a manicolonização. Porque o manicômio, tal qual a escravização, ele também aposta na desumanização. Nesse aspecto, o processo manicolonial, manicomial, ele bebe da escravização, do sistema escravocrata. Porque ele fala, o modo é desumanizar. Então, não fazer relação com quem passa frio na rua é porque esses corpos estão desumanizados. Se não estivessem, seria impossível jantar na frente deles. Que dirá fazer Cooper? Se a gente continua vivendo em frente a determinados corpos nessas condições, é porque esses corpos estão desumanizados. Então, e o processo de desumanização no Brasil, em grande território fora dele também, mas nos interessa muito o Brasil, ele tem esse aspecto colonial. Então, não à toa que há uma pretitude nas pessoas em situação de rua, na Cracolândia. Não à toa que há uma pretitude nas posições desumanizadas do mercado de trabalho. E assim vai. Porque a vinculação entre corpos pretos, modos de vida pretos, territórios negros e desumanização e diminuição de valor e existência é algo intrínseco, é algo que nos separa. Então, como pôde a reforma psiquiátrica brasileira, que tanto pautou, trabalhou e vislumbrou, praticou um conceito de liberdade, uma proposta de liberdade, ter feito isso sem pensar raça, racismo, de modo transversal, de modo central
na sua discussão? Por que que demorou tanto e ainda demora para algumas de nós, alguns de nós desse campo, entender que racismo é matéria primeira da manicolonialidade? Então, quando a professora Raquel Gouveia vai questionar o suposto holocausto brasileiro, que seria o manicômio, perguntando, mas se trata de um holocausto? Me parece mais que se trata de um navio negreiro. Né? Que vem da fala de uma das visitas do Basaglia, e depois se torna o título de um livro, um importante livro, do brasileiro e da luta antimanicomial. Mas como é que a gente vai importando o horror do nazismo, que é um horror, para o pátio do manicômio brasileiro, sem desconsiderar o horror nazista, mas sem compreender que as inscrições corpóreas que maciçamente estão e estavam nos pátios manicomiais brasileiros não eram judeus. E não estou dizendo que judeus não enlouquecem e não foram manicomializados. Então, a gente racializar a reforma psiquiátrica é algo que está em disputa. Está em disputa nas formações, está em disputa nas diversas abordagens do cuidado, está em disputa, é uma disputa intersetorial, está em disputa política nas instâncias macropolíticas. Não à toa surgem movimentos como a Frente Nacional de Negros e Negras por Saúde Mental, que trabalhou arduamente junto a muitos outros grupos para que a gente pudesse hoje, pela primeira vez no Brasil, uma mulher negra à frente do Ministério, na cadeira da saúde mental. E ainda assim, com um desafio enorme, certamente, né, para poder racializar esse campo e generificá-lo também. Para que as escolas, sejam de psicanálise, de terapia ocupacional, do serviço social, da educação física, da medicina, da enfermagem e de tantas outras áreas que compõem o campo da saúde mental, de artistas, possa, desde a formação, ter livros como o do Kwame, para que essas formações não tenham que ficar às margens. É muito interessante a rede de escutas e estudos marginais. Mas, ao mesmo tempo, é curioso, né? A gente tem que existir. Se, eu acho muito interessante o Instituto Ama Psique e Negritude ter um curso de psicologia e relações sociais. Acho muito interessante. Mas é um horror isso ter que existir. Não pelo curso em si. Mas só tem que existir um curso de psicologia e relações sociais, porque na ementa dos cursos de psicologia, essa disciplina não existe. Então, uma instituição do movimento negro, que tem majoritariamente psicólogas negras, tem que criar um curso paralelo no país onde tem a maioria de negros comparado a quase todos os outros países do mundo. Isso é uma incoerência que só o racismo pode explicar. Tal qual o Sistema Único de Saúde, que é, na atenção básica, os dados mostram que ele tem cor. A Política Nacional de Saúde Integral da População Negra ser desconhecida, não debatida,
e não aplicada. Então, ou a gente enlouquece, ou a gente vai ter muita dificuldade de fazer equidade racial. Mas por que insistir tanto na loucura? Insistir tanto na loucura porque a loucura ela faz uma intervenção no território. Quando eu tive a felicidade de encontrar, por mais de uma década, equipamentos como o Centro de Convivência Cooperativa, como o Centro de Atenção Psicossocial, como estratégias como o matriciamento, como a Política Nacional de Humanização. Quando eu tive a felicidade de encontrar um campo de trabalho como o SUS, uma das primeiras coisas que eu fui exigido a fazer era me desnortear perante grande parte das coisas que eu tinha aprendido na minha graduação. E um dos desnorteamentos era que eu não ia atender, né? Eu sou psicólogo, né? Vocês podem imaginar. Que eu não ia atender a quatro paredes. E que eu não estava... Que mesmo quando eu estivesse atendendo uma pessoa, aquele atendimento não era para ela. Era para o coletivo. Mesmo quando eu estivesse atendendo uma pessoa. Que aquele atendimento não era para aquela pessoa. Mas era para o território e para o coletivo. Uma clínica da saúde coletiva. Até porque a dor que aquela pessoa podia narrar podia estar nela, mas não era só dela. Sendo assim, quando uma das estratégias que eu fui muito rapidamente exigido a compreender era que eu precisava loucamente sair com ditos loucos para a rua. E eu falava, mas por que eu preciso sair para a rua? Porque o território precisava compreender não só aquele equipamento, mas fazer relação com aquelas pessoas que estavam impedidas de ampla relação. Porque, do contrário, a gente teria um equipamento muito legal, mas ainda segregado. No meio da cidade, mas ainda segregado. E, então, era um certo convite para que esse equipamento estivesse cada vez mais na rua, cada vez mais agindo na rua, para que as pessoas da rua recebessem a intervenção. Então, veja, esse tipo de intervenção servia para os ditos loucos e loucas? Sim. Mas, na real, não era bem para eles. Só que aí, eu voltava no norteamento. Porque a gente ia para a rua, mas aí o Christian Dunker sacou. Mas a lógica condominial não permitia muita relação. Porque a gente ia para a praça, mas não tinha ninguém na praça. Aí a gente ia na biblioteca pública, aí oferecia um sótão da biblioteca para a gente ficar. Literalmente. Aí a gente ia para o centro de esportes comunitários do território, aí eles reservavam um horário para a gente jogar bola. Então, cada vez mais, a lógica da segregação ela ia se restabelecendo, mesmo nos espaços que eram públicos. Eram públicos, mas não estavam coletivizados. Então, não é porque é público que é coletivo. E quando tinha bastante gente no entorno, eu comecei a perceber que não necessariamente fazia relação. E quando fazia relação numa chave que o Frantz Fanon conceituou como ontologia negativa.
aonde eu olho o outro, de um modo que eu compreendo esse outro como inferior a mim. Então, gerava curiosidade e gerava uma significação ao outro que afirmava aquela suposta normalidade, ou aquela suposta condição de classe mais abastada, ou mesmo a condição de branco. Então, a relação iniciava com R minúsculo, porque ela ainda ocorria, mas não ocorria de um modo que se punha no entre, que estava no Atlântico, que fazia encontro, que amalgamava. Ainda era uma relação para se afirmar. E aí, o que os que de loucos não tinham nada diziam é: a gente não quer ir pra lá, não. Quero não. Só que aí é treta, né? Porque. E aonde você quer ficar, então? Ah, só mais fica aqui no CAPS. Aí é a convivência cheia. Então, veja, encarar o manicômio é encarar essa lógica de cidade. Encarar o manicômio é encarar a branquitude. Encarar o manicômio é encarar uma lógica classista. Encarar o manicômio é insistir na oportunidade aos playboys, aos brancos, da branquitude, claro. E ao centro. O que a afrodiáspora insiste é numa oportunidade que a gente insiste em não aceitar. O que negros e negras, o que a periferia tem feito, o que o samba, o rap, o que as fábricas, os barracões, os roncós têm insistido é numa oportunidade. O Krenak está cansado de dizer isso. O que a população indígena tem feito por nós, das ditas metrópoles, é uma oportunidade que a gente tem insistido em recusar. A quilombação é um convite. Ninguém é obrigado. Todavia, todo mundo samba. Agora, como é que a gente sai da ideia de que quem não gosta de samba, bom sujeito não é? Essa é algo que também a gente, preto preta, vai ter que entender. Porque não é ser ruim da cabeça e doente do pé. É o efeito radical da colonialidade sobre a branquitude, que, pasmem, é maior do que sobre os nossos corpos. A colonialidade fez muito mal, e faz muito mal, para quem ela visou colonializar. Mas ela manicomializou fora do manicômio. Ela manicomializou no pensamento e numa ideia de superioridade aquele que não necessariamente, como diz o Emicida, tem a pele alvo, mas tem a pele alva. Então, ou a reforma psiquiátrica muda o seu foco, ou a gente vai continuar insistindo em psicopatologizar quem talvez nem está precisando tanto de cuidado assim. Muito obrigado.
Obrigada, Emi. Caramba. Eu escrevi desumanização aqui algumas vezes, né? Fiquei pensando o quanto que a gente constantemente se desumaniza, né? Para desumanizar o outro. Kwame? Bom, eu pensei várias coisas aqui. Inclusive, o Emiliano foi o primeiro que a gente convidou na formação em agosto lá de 2020. E eu tô aqui nesse exercício aqui entre passantes, né? Essa vista aqui dos carros passantes, então. E vou radicalizar. O que é enlouquecer? E a radicalização de perguntar isso, apesar da complexidade, é para a gente pensar esse contexto de saúde mental que a gente tem, em que enlouquecimento é uma ontologia negativa. Acho que você fez uma diferenciação a partir da Clarice Lispector, mas acho que seria muito legal te ouvir mais sobre essa ideia de o que é enlouquecimento, a partir de um outro lugar, de um desnorteamento, né? Desse desnorteamento que eu pensei, que será que é falar o português? Desnortear? Pensando nesse letramento que a gente está pensando aqui. Bem, para a gente começar, quem tiver mais perguntas, a gente faz uma rodada, tá? A gente só fica aqui no lugar de fomentar vocês a falarem também. Um bloco de três, né? Mais questões? Eu sempre brinco, se não tiver mais, eu tenho aqui umas 3 páginas aqui para continuar perguntando, né? Oi, meu nome é Luanda, eu sou terapeuta ocupacional, eu trabalho no CAPS de Drogas, na região do Ipiranga. E eu tô num lugar que a gente transita entre uma parte da população que tem acesso, né? É um bairro que tem uma parte que é elitizada, e eu tô numa parte em que a gente tem ali a mini Cracolândia, né? Que a gente chama. E eu, na equipe, como uma mulher negra, né, pauto meu cuidado pensando nisso que o Emiliano trouxe, que é levar para fora do CAPS, né, essa visibilidade. E aí eu me vejo alienígena na minha equipe, porque muitas vezes eu tento levar isso no coletivo e eu constantemente sou minada pela minha própria equipe, né? E a minha pergunta é, como é que a gente traz essa proximidade? Porque na minha equipe a maioria são pessoas brancas, e quando eu tento aproximar no discurso do aquilombamento, isso gera um incômodo a ponto de eu ser silenciada, né? Então, como é que eu, enquanto uma mulher preta que trabalha para o SUS e estou lá fazendo um trabalho, tentando fazer um trabalho de saúde mental, consigo construir essa aproximação com essa narrativa? Boa noite a todos, todas e todes. Emiliano, parabéns pelo seu trabalho. Acho que a pausa coletiva é do impacto mesmo. Fantástico. Parabéns pelo evento, organização também. Meu nome é Luciana, eu sou socióloga e estudo privação de liberdade para jovens aqui em São Paulo, Função Casa. E também trabalhei um tempo com letramento racial
para algumas empresas, instituições privadas e públicas, especialmente na pandemia, porque estavam confundindo muitas pessoas, tanto em shopping de classe alta como escolas também, usuários e pais com pedintes, né? Aí estava causando alguns problemas, e eu era uma das professoras que pensava o curso, executava o curso, e muitas vezes foi para a segurança dessa área privada, né? E eu ficava muito impressionada com... Eu não sei se é uma estratégia de defesa, mas, por exemplo, eram cursos breves, não era de aprendizado, mas de informação. Então, a gente costumava levar dado, foto, situações. E havia uma resistência muito grande das pessoas negras, especialmente, de entender aquilo como racismo. Ah, não, mas isso daí não é possível, esse dado não é. Essa foto não, mas não é no Brasil isso, será? Tinha essa resistência. E aí uma coisa que eu fiquei pensando é do enraizamento do discurso da democracia racial. Se isso também impede a gente, como que isso impede a gente de aquilombar também com o outro, e assim como os nossos também, né, que eu acho que é importante que esse não reconhecimento, né, do racismo e da própria pessoa como negra também. Quero agradecer as perguntas, né, do Kwame, da Luanda e da Luciana. Quer enlouquecer, aí tem que estar muito louco. Vamos pensar juntos, sim, porque apostar na loucura, né, é o que a gente encontra no... conceitualmente, que a gente encontra na Chilimbembe, Sair da Grande Noite, é o que a gente encontra no Deleuze e Guattari, é o que a gente encontra no Basaglia e na Basaglia, é o que a gente encontra no Lancet e em tantas e tantos outros. Contudo, o que tem de... parece que de comum nisso. Porque, conceitualmente, e não só, operacionalmente também, ali tem um construto que ele não é só conceitual, ele é operacional, eles e elas vão propondo modos de fazer e saber saúde mental que estavam num devir do que até então estava proposto. Um devir negro, não inicialmente como compreendeu Mbembe, com o neoliberalismo tão aviltador, que então outros grupos étnico-raciais iriam experimentar determinada desumanização que até então apenas negros e indígenas tinham vivido, mas o devir negro não só nessa proposta. No aquilombamento, na aquilombação, o devir negro ele está apostando naquilo que produz saúde mental, que até então é proposto para fora. Veja, dá um exemplo que pode parecer caricato, mas não é. Eu vou oferecer a vocês rabo, orelha,
focinho e barriga, talo de couve e farinha. Isso é produção de morte, inicialmente, intenção. Aí o dele negro pega a barriga, faz torresmo, pega o talo de couve e refoga. Pega focinho, pé, rabo, tá? Mistura o feijão, faz feijoada. Isso se torna o principal prato da gastronomia, dita gastronomia brasileira, que é um absurdo, mas... É. Essa produção, essa tecnologia, essa produção de você transformar política de morte em política de vida, ofertar isso para todos, inclusive para aqueles que te ofereceram aquilo enquanto política de morte, é uma capacidade que humaniza, inclusive aquele que quis te matar. Só que aquele que quis te matar, te oferecendo focinho, rabo e barriga, quando compreende a vida que foi fomentada daquilo que ele ofereceu para matar, fala, ah, então isso não é de ninguém, é nosso, né? Isso não é, é nosso. Só que tem uma criação essa parada. Quase que eu falo um palavrão aqui. Tem uma criação isso. E aí vem uma outra produção de morte, que é não dar nome aos bois, né? Que é não dizer, pô, isso aqui continua sendo de geral. Contudo, é produzido por determinado grupo. E depois chamam a gente de identitário. Não há por que temer o devir negro, porque ele oferta aquilo que é particular para o universal. A questão é que quando ele é ofertado a chave universal, se universaliza aquilo. E aquilo perde a particularidade negra. E esse cálculo continua sendo oferecer focinho, barriga, orelha e pé. Então, o que a gente precisa quebrar não é a produção de inventividade, mas é a produção de não crédito, de não nomeação. Porque essa lógica, ela visa despotencializar essa produção de vida. E isso está, ao ser identificado, o que está acontecendo com o grupo negro? Vai falar assim, ah, é? Então não vou mais esperar de você que, não, que faça a relação. Porque tu não sabe fazer relação. Eu vou fazer a relação entre os meus. Eu vou nomear isso aqui para mim, isso aqui vai ser só meu, então. A gente corre esse risco. É nisso que a quilombação aposta? Certamente não. Mas esse risco está aí. E se isso acontecer, é sintoma da própria lógica. Certamente, a população negra vai ser culpabilizada de novo. Enquanto identitários, enquanto pessoas que não sabem compor, que não sabem trocar, que não sabem se relacionar, e etc. E tal. Mas está gravando, né? E não sou eu que estou dizendo só. Isso é efeito de mais de 500 anos insistindo em relação.
e se deparando com uma lógica de relação que só faz quando há serventia. Ou que confunde relação com R maiúsculo com R minúsculo, faz relação a lá aquele filme Que Horas Ela Volta. Ah, mas eu tenho uma trabalhadora que foi quase mãe da família. Então veja, enlouquecer é mudar o modo de relação. É mudar o modo de relação. É, nesse sentido, Luanda, você não está sozinha. Porque desde que o SUS, em especial na cidade de São Paulo, vem se tornando empresa, ele vem configurando uma lógica de contratação e gestão que é estruturalmente racista. Então, desde a contratação, né, a gente não esquece que essas empresas contratam com currículos em sites que pedem foto. Né? Não preciso explicar muito por que alguém num currículo pede foto. Né? Uma coisa que não, a foto não conta muito o meu percurso, mas tem um fenômeno estético, fenotípico aí que deve interessar para esse grupo. Né? Mas essa lógica que é chamada de parcerização, ela vai modificando um dos espaços onde, tradicionalmente, a população negra sempre adentrou, que foi o serviço público. Evidentemente que, não no judiciário, mas na assistência, no SUS, e também dentro desse sistema de forma estratificada, mas sempre adentrou. Essas equipes, divididas em técnicos e não técnicos, elas têm, nessa lógica empresarial, elas vão sendo tomadas por uma produção capitalista que tem ferramentas, e aí, desculpa, mas aqui, produtividade. E ao que você está contando que convoca a equipe é o que vai na contramão dessa lógica de produtividade. Sendo assim, quando nos dão focinho, orelha e rabo, a gente faz feijoada. Então, minha companheira, a gente vai encontrar modos inventivos de pegar as tabelas de produtividade e bombar aquela parada, fazendo saúde da população negra, que não é uma coisa identitária do SUS, é uma política. Mas você pode dizer, pô, mas como que eu vou fazer isso? Veja, sugeria, você falou assim, ah, dá uma pista, eu também não sou o dono do saber, mas eu sugiro partir do primeiro ponto, que é a racialização, não da equipe, porque a equipe já está dizendo a você que ela não vai se racializar. De quem vocês acolhem? O quesito raça-cor, para nós na saúde mental, acho que vocês já estão cansados de me escutar dizer isso, ele não é uma ferramenta que visa uma mensuração apenas quantitativa. Ela é uma ferramenta qualitativa para nós na saúde mental. Isso compreende o que está no livro que está sendo vendido ali, que é o livro do Aquilombamento. É isso aí, fazendo propaganda, isso aí, né? Falaram, pô, falou tanto do capitalismo, agora está aí, o self-man. Agora está aí sendo empreendedor de si mesmo. Só não é isso porque se trata de um projeto social, do grupo Egbé, do Diálogos da Diáspora. Então, isso não está dando dinheiro para ninguém. Pelo contrário. Mas veja, a parada é a seguinte. O quesito raça-cor, para nós, ele é analítico. Um quesito raça-cor analítico, ele não pode parar
na recepção do serviço. Ele tem que ganhar uma dimensão qualitativa. Então, veja, se eu começar a discutir um caso com vocês e eu não falar a idade, imediatamente alguém vai me interromper e vai falar qual a idade dessa pessoa. Porque não tem como ninguém aqui fazer um raciocínio de cuidado em saúde mental, raciocínio clínico, sem saber a idade. Tá bom? A gente faz isso com idade, a gente faz isso com território, a gente faz isso com uma série de fatores. Se tem mãe, se não tem. A gente não faz isso com raça. Então, quando você pergunta lá no atendimento, no acolhimento, qual é a sua cor? Você se autodeclara preto ou pardo, que contempla a raça negra? Você se autodeclara da cor branca, que contempla o grupo racial branco? Você se autodeclara amarelo, que contempla o grupo nipo-brasileiro, asiáticos, ditos enquanto japoneses? Você se autodeclara de alguma etnia indígena? Se sim, qual? E aí é só lembrar os nomes das ruralidades perdidas. Tem um monte de indígena, só não tem indígena, né? Mas dá as dicas. Fala, Caiová, nananá. Aí, as pessoas vão falar, por que essa pergunta? Isso é racismo. Não. Essa provocação, que ela é tensa, não é tranquila. Ela traz para dentro uma discussão. Pô, é racismo perguntar isso? É racismo. E por quê? Porque eu aprendi na minha casa que, cor, que nós somos todos humanos, que não interessa, que nós somos todos iguais, que nananana, isso é... Deu conversa. Ah, mas a Luanda é fogo, a Luanda só pensa nisso, ela não pensa em outra coisa, ela fica fazendo essas perguntas que não tem nada a ver, e etc e tal. Mas veja, está lá na folha, né, de cadastro, né? Tudo aquilo tem que ser perguntado. Às vezes a gente tem um recurso para falar para a equipe, eu só estou cumprindo aqui a parada. E o negócio está acontecendo. A feijoada tá crescendo, sabe? A folha de louro tá soltando o seu cheiro, entendeu? O aroma. A folha de louro está ali cumprindo a sua função. Somos folhas de louro. Sozinha você não está, mas também a gente não vai precisar ser a costelinha da feijoada. Ser folha de louro já é bastante coisa. Tá bom, mano? Por nada. Agora, nessa chave, Luciana, a gente também vai quebrando um pouco o mito da democracia racial. Porque o mito da democracia racial, ele tem uma cilada. Não era amor, era cilada, né? Tem o mito da democracia racial tem uma sacada que é a seguinte. Ele afirma que é comum aquilo que não está comunizado. Então, ele afirma, e isso está nas teorias do Arthur Ramos, isso foi vendido para fora do Brasil, isso está no Sérgio Buarque de Holanda, isso está teorizado e está no imaginário social também. Que não só as raças no Brasil fazem relação, como que esse assunto é um assunto debatido, é um assunto comum. Ou que, então, ele não precisa ser debatido. Sabe aquela ideia do mito? Religião, política e... A gente vai acrescentar racismo nessa coisa. Porque tem essa construção de que religião, política e racismo não se discute. Então, vejam. Quando a gente faz esse exercício, que eu estou sugerindo à Luanda, que não só através do quesito essa cor, mas o exercício de comunizar aquilo que o mito da democracia racial ensinou que é comum, mas não está comunizado. Eu lembrei de uma
numa situação aqui tão particular. Mas eu vou contar. A gente estava numa roda de homens. E aí, numa sauna, todo mundo pelado. Sauna. Aí, um grupo da minha família. E aí tinha uma série de homens brancos e a minha família, homens negros. E aí, num determinado momento, isso era início dos anos 2000, o meu tio falou assim, e as cotas raciais, hein? Puta, cara, assim... Não... Caraca! Já tava difícil respirar, né? Sauna, assim, aquela sauna... Não era vapor, era sauna seca. Né? Já tava difícil respirar. Sumiu, acabou assim. Só que não era vapor. Então, ia saindo um, depois dava um tempo, saia o outro. Depois saia... Aí a gente começou a rir, assim. E fomos pra outra sala. Né? Aí, meu tio de novo. E as cotas raciais? Isso lá em mim. E aí, na terceira sala, né? A galera começou a ficar, porque sabe, não adiantava mais, aquilo estava uma coisa que não ia adiantar. Assim. E a gente começou a conversar lá sobre as costas raciais ali, no início dos anos 2000. Então, foi bom lembrar disso, obrigado. É um exercício que tira o ar no início, mas que faz bem para o pulmão, essa onda. Emi, queria te perguntar uma coisa, que é o seguinte. Quando ocorrem denúncias em grupos, instituições, denúncias de racismo, como é que seria uma forma da quilombação de lidar com isso? Quem mais? Obrigada. Ei, boa noite. Meu nome é Ana. Eu sou terapeuta clínica e tenho algumas questões com isso. Tenho algumas questões com a clínica e, mesmo sabendo a potência e acompanhando assim os processos e o impacto disso, não tem como não me implicar no processo e não pensar no não pensar na crítica desse espaço também, né? E é justamente nisso que eu queria formular minha pergunta, assim, trazer um pouco da questão. Acho que vai muito para uma ideia de querer saber se é possível assim, né, fazer essa aquilombação dentro de uma ferramenta da própria branquitude, assim, né? E pensando esse espaço, essa criação enfim, a psicologia, a psicanálise, esse espaço terapêutico, esse espaço de análise, enquanto mais um dispositivo de controle individual, que também parte considera uma norma de saúde e de saúde mental, assim, né? Se é que existe. E aí me bate muito em um lugar de por que brigar e por que enegrecer esse espaço e esse dispositivo que, em sua gênese, é branco. Assim. E aí, quando eu fiquei pensando nisso, me veio muito... um tweet mesmo que vi essa semana, que eu achei incrível, que era sobre... uma coisa bem breve, uma coisa meio... É sobre desocupar espaços? Eu achei ele incrível, achei esse tweet engraçado, mas, ao mesmo tempo, que é algo que também me pega, assim, pessoalmente, né? Por que que... brigar tanto por esses espaços que já não são nossos, de um modo bem basal, assim, e por que não apenas criar um outro dispositivo,
uma outra ferramenta em que a gente pudesse simplesmente criar as nossas próprias diretrizes, e não pensando apenas em uma diretriz propriamente negra, assim, né, mas nessa aquilombação da relação com a diferença, como você trouxe, assim, né? E não necessariamente essa norma também, inclusive, tão binária do preto e branco, como se tivesse que ser ou um ou outro. Enfim. Boa noite, eu sou a Domênica, terapeuta ocupacional. Um prazer te ouvir sempre, né? Eu acho que, quando eu te escuto, eu te sinto também. E acho que, por isso que eu sempre gosto muito de te escutar e sentir. E aí, quando você traz, eu estava aqui, tranquila, né? Eu falei, ah, hoje eu vou voltar embora um pouco mais. E aí, você trouxe, né, essa questão do território meio, esse território suspenso, ar, e aí eu acho que te senti tem a ver com essa questão da cosmopercepção, né? Acho que você traz isso muito. E eu fiquei pensando em outros territórios. E aí, sei lá, se você já parou para pensar território fogo e pensar aí nesse resgate aí a partir... Não sei se eu estou viajando, se faz sentido, mas para mim faz. E aí eu queria fazer essa pergunta para você. Boa noite, tudo bem? Eu atuo no território da Brasilândia e uma coisa que a gente tem se deparado bastante por lá, acho que assim, as falas até agora já contemplaram a importância do quesito cor, né? E de tomar ele como analítico. E aí uma das coisas que eu tenho observado na UBS que eu estou atuando como estagiário é que a população não se reconhece como preta, né? E é uma população majoritariamente preta. E a UBS tem tentado pensar estratégias de promoção de saúde para a população negra. Um grupo dentro da UBS, né, tem se mobilizado para isso. Inclusive, assim, um pouco de repercussão do projeto do Ama Psique e Negritude lá. E tem sido bem difícil pensar estratégias que a saúde pode tomar para conscientização da população e para identificação da população como negra, assim, como preta. E aí acho que eu queria ouvir, assim, você falar um pouco sobre como dentro da quilombação a saúde e, óbvio, que interlocução com outras áreas e instituições poderia fazer com que a população poderia promover essa identificação da população, assim, né? Que é óbvio que a identificação não se dá por não querer ser pele-alvo, né? Justamente o que você estava falando antes. Então, é isso. Obrigado. Como é seu nome? Gabriel. Não, como eu estava dizendo, que talvez tivesse outra pergunta, mas eu sugiro a gente ficar com essas inicialmente, porque... Eu vou tentar inverter um pouco aqui a ordem. Sabe, Gabriel, como eu tentei dizer... A reforma psiquiátrica, na sua essência, ela sempre visou a transformação do território. E ela sempre visou identificar no território o que estava manicomializado, que não eram os loucos, necessariamente. Quando você tira os loucos do manicômio, você dá uma chance aos territórios que o segregaram, de se desmanicomializar. Então, o processo de branqueamento no Brasil é um processo manicomial.
manicolonial. Tá? E que ele impacta a subjetividade do brasileiro, inclusive de negros e negras, e não só. E então, você tem TEDs que vão mostrando isso, você tem livros que vão mostrando isso, que mostram o desejo do olho verde, do nariz, enfim, tem toda uma... em torno do processo de branqueamento. Isso também acontece com o território. Então, quando você opera uma clínica racializada, um cuidado racializado no território, esse território, de cara, ele resiste. Vai falar, que é isso? Para que isso? Eu sempre lembro de uma escola na zona norte de São Paulo, não na Brasilândia, mas essa no Limão, bem próximo à Marginal, quase em que ela tinha o nome de um ditador paraguaio. E aí ela decide que ela vai, por um ano, ela vai fazer uma educação antirracista. Ao longo de um ano, não foi em novembro, ao longo de um ano. Então, chegou agora o mês junino, não era festa de São João, era festa de Xangô. Então, a escola estava dizendo, olha, tal qual São João, Xangô, questão do fogo, né? O fogo de Xangô, Então, também tem pipoca, tal qual São João, mas estava significado de outra forma. Também tem canjica, tal qual São João, mas estava significado de outra forma. Isso aconteceu na festa junina, isso aconteceu no Dia das Mães, isso aconteceu no Dia dos Pais, isso aconteceu no calendário todo, do ano todo. Antes, bem antes de dezembro, tinha uma pichação no muro da escola escrito. E de um bairro, bairro do Limão, principalmente quase lá no Carrefour, lá embaixo, lá perto da Marginal, majoritariamente negro. Tinha uma pichação escrito. Vamos cuidar das nossas crianças brancas. No muro da escola, com duas suásticas, uma em cada ponta. Vocês encontram essas fotos na internet facilmente, é só colocar. Então, essa escola depois foi rebatizada e ela se chama Nelson Mandela hoje. Ela tira o nome de um ditador paraguaio para colocar o nome de um ícone, né, da relação. Então, veja, o território ele vai reagir. Ele vai reagir à colonialidade que opera sobre ele, mesmo que ele tenha uma pretitude. E nessa direção que eu vou respondendo um pouco a Ana. Não sei se é branco. Eu sei que nessas abordagens, nessas escolas, tem uma maioria branca. Mas como você falou, não me interessa ser branco. Porque você mesmo foi dando a pista. Você falou assim, tem que escapar a lógica binária. Ser branco, ser preto, ser... Então, se a psicologia, se a psicanálise é branca, a pergunta é se ela serve para as diferenças. Então, veja, eu lembro muito de um psicanalista argentino chamado Alfredo Mufá. Ele tem um livro sobre a psicoterapia da oprimida, acho que é. E ali ele está, livro de 83. E ali o Mufá, ele está dizendo assim, não me interessa se é o Freud, o Lacan, interessa o quanto isso serve para o contexto latino-americano. Se servir, estamos juntos. Se não servir, a gente vai atrás do que serve.
Então, para a gente não cair numa cilada binária, como você bem apontou, para não criar a Black Psychology, e nem criar o ambulatório de saúde mental da população negra, onde os blacks... Imagina, o neoliberalismo vai adorar isso aí, eu sempre digo. Porque os blacks vão atender os blacks com a psicopsicologia black, que vai receitar a Ritalina Black, né? Então, e no DSM, na CID-10, vai ter transtorno mental específico da população negra provindo do racismo antinegro. Não pense que a indústria farmacológica e que a psiquiatria manicomial, há muitas psiquiatrias, não estão muito esperando essa nossa discussão aqui dar ruim. E está um passo, viu? Sinto muito, está um passo. Porque há um apelo para esse tipo de proposta. Combina com um neoliberalismo que já entendeu que a discussão de raça da H. E está querendo esses ambulatórios, esses convênios, doutor consulta black, né? Algo do gênero. Então, veja, o que está sendo apontado aqui é a quilombação, ela é possível dentro das práticas de psicologia, psicanálise. Você pôs um adendo da branquitude. Essa pergunta é boa. Não é sobre a psicanálise ou a... É sobre a branquitude. O que tem dificultado esses campos de se tornarem antirracistas, até porque tá lá na... tem um livro reeditado no Brasil sobre as clínicas públicas do Freud, da Elizabeth Danto, que ela vai... pela editora Perspectiva, ela vai ali fazendo toda uma genealogia em torno da proposta da psicanálise pública e coletiva, desde o seu nascimento. No Freud, não esqueçam, não branco. No Freud, não branco, porque daí também há uma essencialização da população negra que vai pegando tudo que vem da Europa e vai jogando fora, né? Não, então não me serve. Volto a dizer. Encontro no Deleuze, encontro no Guattari, encontro no Lacan, encontro na Melanie Klein, encontro agora. Como isso é feito, como isso é lido, e acima de tudo, como isso é usado, e para que é usado é uma questão. A lógica piramidal das escolas, o valor que se cobra, o mercado, em torno disso, a reserva de mercado, acima de tudo. Isso a gente vai discutir, mas aí a gente tem que fazer uma separação. Porque se a sua pergunta, que é uma pergunta interessantíssima, for mal compreendida, a gente pode, aí sim, cair numa proposta identitária. Aí sim. Tá? Então, o convite que a Domenica faz, acho que nos ajuda. Porque ela convida algo, ela usa o termo sentir, que é precioso, mas como você usou o termo da psicanálise, né, ela convida a entender a transferência, a medir isso na transferência ou no sentir. E a pergunta é se essas escolas, se essas abordagens estão oxigenadas. Lembra a sauna lá? Se elas estão produzindo, né, uma lógica de troca de respiração, ou se elas estão produzindo o contrário, asfixia. Porque o que houve no Carrefour, o que houve com George Floyd, o que houve no carro da Polícia Federal, são todas estratégias de mortes negras através da não respiração. Isso não é à toa.
Isso não é uma coincidência. Isso não é uma coincidência. Então, é para sentir. Eu preciso de fluxo. De fluxo da ordem do sensível. Isso só se dá se o essencial da respiração estiver ativado. Do contrário, eu não sinto. Nesse sentido, volto à psicanálise. A agressividade de Eros na cosmologia Yorubá é em mim. Eros exige respiração. E respiração é em mim. Nesse sentido, a destrutividade da pulsão de morte, da perda de Eros, enforca. Que é a estratégia Ku Klux Klan, que enforca e que se reativa manicolonialmente através do racismo de Estado. Nesse sentido, Laura, a denúncia, ela é uma estratégia que ela pode servir para enforcar uma pauta, enforcar um movimento, ou ela pode servir para desenforcar, para alargar, para respirar, para espaçar, para oferecer fluxo. Mas a mesma ferramenta pode, dependendo do uso, ela pode incorrer em ações muito distintas. Existem denúncias que não promovem fluxo. Pelo contrário, interrompem, interpelam. Este território, Gabriel, quando o CAPES, o NASF, saudade do NASF, né? Hoje nem é mais NASF, as equipes de apoio matricial, as equipes multi, né, que eu chamo de equipes multi, quando elas promovem no território os SECOS, a REN, promovem nos territórios, o fomento da discussão étnico-racial, um dos efeitos, como a gente conversava há pouco, um dos efeitos curiosos é que os casos de racismo apareçam. É que eles apareçam, é que eles começam a ser narrados. O que pode dar a impressão de uma certa iatrogenia. Mas não se trata disso. Se trata do que a Luciana foi falando, da quebra de uma das lógicas do mito da democracia racial, que faz com que determinadas coisas fiquem silenciadas. Então, como você falou, tá vendo? Né? Fica falando sobre isso aí, ó, dá. Não, sempre existiu. A questão é quando você vai dando respiro, oxigênio, é isso? Curiosamente, os casos vão aparecendo. O racismo no Brasil, essa é uma das maiores dificuldades. Ele é compreendido legalmente quanto crime. E o mito da democracia racial no Brasil compreendeu aquilo que uma pesquisa da década de 90, de uma metodologia simples de 3 perguntas, apontou. Há racismo no Brasil? Sim, há. Você conhece um racista? Sim, conheço. Mas você é racista? Não, não sou. Então eu moro, eu, não racista, moro numa ilha racista e estou cercado de racistas. Então, essa lógica, ela faz uma denúncia sempre ao outro. E o professor Floresta Fernandes dizia, uma das dificuldades do Brasil, era perguntada a ele, qual é a dificuldade do Brasil perante o preconceito, à época, né, Floresta?
perante o preconceito. Ele dizia, a gente tem dificuldade, ele usava o termo vencer, de vencer o preconceito, porque a gente tem preconceito de ter preconceito. Então, veja, o preconceito de ter preconceito, que coisa curiosa. Ele vai colaborando para essa lógica. Tem racismo? Tem. Você é racista? Não. Mas você conhece racista? Conheço. E se o racismo é um crime, se eu denuncio, no limite eu estou dizendo o quê? Eu sou criminoso. Eu não estou dizendo que não tem que ser um crime. Não é isso que eu, porque é um crime. Mas percebam, a encruzilhada, e encruzilhada enquanto possibilidade. Porque tem uma ferramenta que ela é legal, e ela precisa ser, precisa estar validada enquanto tal. Não dá para a gente fingir que cuida igual a Champions League. É, não, tem uma dimensão que a gente precisa de uma certa... De assumir e significar. Mas como é que eu assumo algo que criminaliza? Isso é quase... Tem algo no direito, se me corrija se eu estiver errado, que é quase assim... É, não se cria provas contra si mesmo, se não me engano. Mas veja, no caso do racismo, é o contrário. Se a gente não faz esse movimento, a gente não respira, a gente não se liberta dessa própria lógica que nos nutre. Então, a analogia que oferece uma porção de vida, ela não pede um ambulatório de saúde da população negra, e ela não pede que negros sejam atendidos apenas por negros. A via, ela pergunta se pessoas brancas encaminham pessoas brancas para terapeutas negros. Acho que tinha alguém lá no fundo que tinha levantado a mão. Boa noite, eu sou Henrique Gaurão. Emi, eu queria pensar uma coisa com você, talvez até em algo que você já discutiu em outros espaços, mas assim, geralmente quando a gente fala de aquilombamento, desse trabalho, dessa prática, né, acho que é melhor falar em prática, por vezes eu sinto que a gente esquece de falar um pouco do lugar da infância, de falar de criança. Principalmente porque às vezes a gente fala até de um traduzir esse academic case, que às vezes a gente fala desse lugar... para profissionais do serviço, mas eu fico me perguntando, e para além desses profissionais de serviço, visto que o racismo não afeta só adultos, idosos e adolescentes, né? Como é que a gente produz esse trabalho com crianças em especial? E aí, talvez, pensando que o racismo é uma tecnologia que mata crianças, né? A gente sabe, eu acho que o mundo todo conheceu o Miguel, mas pouca gente conheceu o Joel lá na Bahia, né? Que foi assassinado pela mesma política, pelo mesmo governo que utilizou a imagem dele para ser propaganda na época do governo do estado. E assim, o Cidade Negra canta que para entender o Erê tem que estar moleque, né? E aí eu acho que ajuda um pouco a responder, mas como é que a gente faz esse aquilombamento com crianças, né? Que não tem de fato, a gente até fica, é letramento racial, tá aí, quem não sabe ler? Né? Por onde é que a gente acessa esse lugar dessa discussão, entendendo de que o racismo mata também crianças, em sua grande essência, em grande maioria, né? Acho que não de hoje, mas é o que eu fico pensando, às vezes, quando a gente vem debater aqui nesses espaços, assim, sobre isso. Eu vou aproveitar, então, o silêncio. Emi, eu fiquei pensando nessa pesquisa que a gente... desse racismo como um crime perfeito, se ela fosse refeita hoje, ela teria outro resultado. Né? A extrema-direita tem outra cara hoje, muito mais escancarada, né? Até que o Djonga canta, né? Tipo, antes eles eram mais, disfarçava melhor, agora não disfarça. E pensando nesse desvelamento, né? De que, né? Pensei em dois fatos, né, recentes. Né? Um é o deputado que fez a entrevista ontem falando abertamente, depois falou que não falou,
rapaz que foi denunciado pelo Silvio Almeida, enfim, e falou, né, falou abertamente do racismo dele. Isso enquanto uso de capital político, enfim, até nenhuma novidade. E outro fato, né, foi essa instalação, né, enquanto institucionalização. A Suprema Corte dos Estados Unidos derrubou o critério racial como critério de acesso. Derrubou. Isso, em outro contexto, no Brasil, seria perfeitamente possível de acontecer. Enfim. Eu tô pensando, será que isso é um muro do racismo estrutural? É uma fronteira, pensando nas discussões que você faz? Um pouco, dizendo melhor, né? A gente está aqui fazendo esse... pegando o focinho, pegando a barriga, ou seja, né, usando as armas do opressor de alguma medida, mas... como é que a gente vai sentindo que é um limite, que é um muro, que é uma fronteira nessa luta, né? Ou como é que a gente transforma um muro numa fronteira? Não sei se deu para entender. Mais ou menos. Tem uma frase da Audre Lorde que ela vai falando, né? Não dá para desmantelar a casa do opressor com as mesmas armas, né? E eu acho que você faz uma torção nisso, né? Você vai dizer, não, dá para usar o SUS. Depende de como é que a gente vai usar essa barriga, a gente vai usar o toicinho, como é que a gente vai fazer com essa couve, né? Isso que a gente isso que vem como política de morte vai sendo transformado em política de vida. Você faz uma torção nisso. Fala, talvez não, né? Mas a gente vai insistindo que alguns limites estruturais, né? Tanto esse do um desvelamento aberto, assim, a gente teve o caso lá no Rio Grande do Sul, né, o vereador falou e a galera falou, não, tá tranquilo, o conselho de ética falou, não foi racismo e continuou o mandato. Você viu esse caso do vereador lá no Rio Grande do Sul, não lembro o nome da cidade, Caxias do Sul. E o outro esse retrocesso proposto, né, agora institucionalizado pela, já estava avisado, né, da Suprema Corte dos Estados Unidos, uma maioria conservadora, ou não, isso daqui não... E aí a gente impôs um retrocesso em relação a uma conquista de 50, 60 anos, né, do movimento negro de lá. Enfim, eu fiquei pensando um pouco nessas desafios contemporâneos, vamos chamar assim, né? Que não estão distantes, né, da nossa realidade cotidiana, enfim. Oi, boa noite, pessoal. Você trouxe vários assuntos assim, um pouco profundos, né? Você falou da ontologia negativa, assim, como um problema, assim, né? Em espaços onde tem maioria branca que procura fazer uma luta antirracista, né? Porque às vezes procura afirmar ali uma diferença a partir de um saber-poder, assim, né? Aí eu fiquei pensando no título, né, da quilombação de hoje, né? Como um contradispositivo, né? Um dispositivo de saúde, assim. Algo que traz um outro contexto para furar um dispositivo que tem ali armas discursivas e não discursivas, né? Tô lembrando do livro do Kwame também, falando sobre dispositivos, trazendo o Foucault. Isso me laçou à pergunta da Domênica, né? Sobre trazer outras cosmologias, lembrando também do primeiro aquilombamento presencial que ali fala sobre como as filosofias africanas não são tratadas como filosofias, né? São tratadas como saberes assim menores, corporais, sentimentais, afetivos, e como uma coisa inferior. E aí eu fiquei pensando no meio disso tudo, assim, em como leva tempo pra gente pensar em como lidar com uma denúncia de racismo, assim, sabe?
e as coisas não acontecem tão depressa, mas num tempo assim não linear, né? Um tempo espiralar, né? Que vai ressignificando mesmo na intervenção dos corpos, né? Que vão se colocando para fazer essas denúncias. E como talvez isso seja importante, lógico, da maneira que a gente não consegue determinar, né? Mas a minha pergunta, que eu já esqueci, porque eu estou muito louco. Talvez, assim, se puder comentar isso que eu falei agora. Obrigado. Como é seu nome? Gabriel. Obrigado. É isso aí, Gabriel. Pô, Rick, você falou de criança, cara. Quando eu sentei aqui com esse suquinho, eu falei, eu tô tipo uma criança, né? Com um suquinho da escola. Mas veja, obrigado pela lembrança. Essa pesquisa do aquilombamento na saúde mental, que foi publicada pelo selo Diálogos da Diáspora, a partir do projeto Canela Preta e pela editora Stec. Ela provém uma publicação que vem de uma pesquisa com financiamento público. E uma pesquisa da infância e adolescência, feita num CAPES infanto-juvenil, na Zona Norte de São Paulo. Então, queria te agradecer, porque eu trabalhei muito tempo nesse campo, com crianças e adolescentes, e a gente vai, nessa lógica normativa, né, a gente vai ficando adultocêntrico também. E eu só fui entender o que era adultocentrismo quando outra experiência bastante particular. Quando eu recebi na minha casa uma criança e com amigos, e essa criança falou assim, eu quero água. E aí, psicólogo, né, porque eu trabalhava em CAPES e IJ. Eu falei, né, aquela coisa, autonomia, né, criança. Pega, vai lá pegar, não vou pegar pra você não, você consegue. Aí voltei a tomar minha cerveja e aí falei, você não pegou água? Ela falou assim, não. Falei, por quê? Ela olhou assim pro filtro, o filtro era alto, cara. Tipo assim, ela ficava pendurada na parede, super alto. Eu falei, meu Deus. Uma criança que não vive, né? Porque... Então, é dessa ordem, assim. Eu entendi, né? O que é ser sudestino, o que é a branquitude. É ser adulto. É esquecer que, talvez, para alguém tomar água, o filtro tem que ser baixo. Então, percebam como essa coisa da norma, ela não está para aquele ou para aquela. Não está apenas na dimensão racial. Ela está em diversos aspectos que configuram poder. E a dimensão etária tem tudo a ver com isso. Afinal, o censo mostrou que está nascendo cada vez menos, envelhecendo cada vez mais. A gente tem uma discussão etária para fazer, porque o censo está mostrando que o envelhecimento não é igual para brancos e negros. Então, a sua pergunta me faz pensar nisso. Mas, voltando aqui à sua questão, o racismo ele é descriançável. E o descriançar é um conceito da Maria Cristina Vicentim, de quando ela, trabalhando com crianças que foram manicomializadas na FEBEM, que hoje leva o nome de Fundação Casa, ela, oferecendo brincadeira e escuta
para essas crianças. Um garoto, pelo que ela conta, entra na sala, que era reservada esse atendimento, olha e fala assim: tia, que lugar descriançável. Genial, né? E o racismo, ele é descriançável. Ele impede o criançar. Ele impede o exercício do ser criança. E o exercício do ser criança, ele não tem faixa etária, embora ele ocorra mais numa determinada época da vida. E o racismo nos impede do ser criança. O racismo, ele faz uma intersecção a um impedimento do Eros, do Emi, que é produto vigente no criançar. Então, a ideologia do branqueamento, ela vai conferindo uma ideia adulta também, onde tem modos de se portar, de vestir, assuntos para contar. Então alguém vai falar assim: pô, você contou a história da sauna, você estava louco. Você entrou tomando suquinho, né? Você quase pede desculpa, porque é quase como se fosse um ato infantil. E aí a palavra infantil aqui é proposital, porque infantil vem de uma ideia de escuro, porque infantil vem de infância, que é sem luz. Então, mais uma vez, a ideia dos escuros como um não lugar. Mais uma vez, a ideia dos escuros como um lugar inferior, um lugar não concluído, não feito, não pronto. Então, infantil vem de infância. Infância, no grego, é sem luz. Então, se o descriançar é aquilo que impede o estar moleque, do Erê, bem lembrado, de Cidade Negra. Então, no racismo, não se é criança. E se avilta, mata, numa política de morte, crianças. Então, há um interesse colonial no descriançar. Essa pesquisa, que hoje está no formato livro, tem um determinado momento em que uma criança de pele negra, de pele clara, filha de uma mulher negra e de um homem branco, chega no CAPS, trazida pelos pais, e quem conta isso é uma profissional negra, auxiliar de enfermagem. E no acolhimento, quem faz o acolhimento é um médico branco e uma auxiliar de enfermagem negra. Esse CAPS, ele tentava borrar, né, na ideia das ferramentas da folha de louro, estava borrar a segregação de técnicos e não técnicos para estabelecer quem pode ser profissional de referência. E quando ela entra na sala de atendimento, de acolhimento, ela olha para a profissional negra e ela se remete ao profissional branco. E fica de costas para esse profissional negro. Ambos sacam. O que que aconteceu? Aí fala assim para ela: já sei, vamos ao quintal? Convidam ela ao quintal. Quando ela chega no quintal, que é um dos espaços de convivência do CAPS, ela olha o quintal e ela fala: não. Ela olha para essa plateia, ela fala: não. Não, me tira daqui. Então vamos voltar para lá. E quando volta para a sala,
ela continua assim. E é dito, o que que aconteceu? Eu falo, eu não gosto de esquitos. E eu não gosto de pretos e gordos. Essa mulher era uma mulher gorda. Ela foi parar num CAPS, né? Eu não gosto de esquisitos. Um CAPS na periferia de São Paulo, de pretos e gordos. E ela, esse ato dela continua. Porque fala assim, mas espera lá. A mãe dela é uma mulher negra. O território dela, na cachoeirinha, mano. E na parte do cachoeirinha que divide com a Brasilândia, que é a parte do Elisa, que é metade de cachoeira, metade. O Elisa é baile de favela, né? Já diz o funk. Então, ela ia, no seu sintoma, fazendo uma dimensão especular com tudo aquilo que é insuportável de si e tudo aquilo que o próprio Estado narrava quanto insuportável. E aquilo foi se multiplicando. Chega uma hora que ela fala assim, não como a comida do CAPS. Por quê? Porque é da prefeitura. Não como. Você não come comida da prefeitura, não. Ó, também não venho de ônibus. Por quê? Porque é da prefeitura. Mano, parecia os AT que eu fazia em Higienópolis. Que os moleques não queriam andar de ônibus, não queriam comer comida. É igualzinho isso aqui. Quando a profissional me contava, eu falava, já escutei essa história. Só que eu escutava essa história num outro contexto, mano. Falei, caraca, mano. Isso aconteceu, ela falou, aconteceu. E aí, veja, eu não vou, meu largamento aí, você fazer a propaganda, vocês compram o livro lá, tá, essa história tá lá. Mas aí, veja a questão, essa profissional, ela vai falando que vai ficando insuportável atender, porque é muito violento encontrá-lo. E ele vai exigindo, e é que eu tô fazendo esse raciocínio com vocês, não sei se estão... Uma coisa que a equipe ia ficando numa situação muito delicada. Porque o que ele estava pedindo? Atendimento individual, com um médico branco, ter só um profissional de referência. Tudo aquilo que a equipe estava, a partir de uma pesquisação que incide no território, de um campo-tema, que a própria pesquisa de mestrado, à época, estava questionando no equipamento. E essa profissional começa a falar, não, a gente não vai dar esse boi para esse moleque, né? Ele tá querendo ser atendido pelos brancos, pelo médico, atendimento individual. É, não que tenha que ter, mas tem hora que tem demanda. E é difícil ter atendimento individual no CAPS. Resumindo aqui, ela vai dizendo não. Eu vou continuar sendo a profissional de referência. E ela vai encontrando modos de lidar com aquilo que é muito violenta ela, a presença daqui. O que aquele garoto comunicava? Ele comunicava algo que o Estado comunica. Ele comunicava algo que muitas outras lembranças incorriam nela, profissional. Chega um determinado momento que ele está lá de costas para ela, de frente para o médico, e ele fala assim, ah, eu gosto da Nicki Minaj. Ah, nessa hora, ela não pensa duas vezes. Ela... De quem? Da Nicki? Esse ato da Nicki. Da Nicki. A Nick é comigo, pai. Entendeu? Não que o médico não pudesse também gostar da Nick. Também. Porque o vai-vem diaspórico afeta a todos. Todas e todos. Mas ela saca que ali, num atributo cultural negro, diaspórico, ela tinha um elemento. Aí ela olha para ele e fala assim, a Nick é preta. Ele fica meio sem jeito, né? Aí, e meio gordinha, viu? Fala assim, aí ele fica meio assim, saca? Aí ela fala assim, mas eu gosto mesmo é da Kim Kardashian. Aí ele fica...
fica muito atrapalhado. Porque ela, mulher negra, gosta da branca. Ele, de pele clara, gosta da negra. Tem uma confusão ali. Assim, que vai se estabelecendo a partir da música negra pop norte-americana. Que vai fazer relação na diferença, Henrique. O que, que ela faz? E assim vai. Eu acho que isso não entende. Ela vai, quando ele tá pra chegar, ela, mano, põe quem... Põe Nick pra tocar na convivência. Põe, não, não, não. E aí ele chega escutando a Nick, ele fala assim, onde tá tocando isso aí? Lá com os esquisitos. Assim, tem uma parada que vai convidando ele pra aquilo que é comum. Porque, imagina, ele chega lá, os esquisitos, aqui, né? Não fala assim, não assim como eu tô aqui, ridículo. Muito, de forma muito mais interessante, mas veja, o que tem um atributo que vai sendo uma ponte, um objeto meio de relação, que tem cor, que tem local, que tem referência, mas que não está fixo, que não está gratificando. E que isso são dispositivos de aquilombamento. E que não tem porquê a gente se furtar. Mas a gente de ter alguém que escute como essa mulher profissional de saúde mental fez para romper com um apelo à branquitude. Ele estava num apelo a algo que ele aprendeu e era algo que ele desejava. O homem branco médico e que podia ser super progressista, super de esquerda, super tatatá, não era essa a questão. Mas que está ali fazendo par com a mulher negra que ganha um terço dele, mas a questão não é essa. A questão é que não adiantava eles dois estarem numa relação comum se esse comum não encontrasse um dispositivo que fizesse relação. Porque até então, o que estava fazendo relação, que era o atributo racial, não estava fazendo relação, estava fazendo manicolonização. Então, obrigado pela pergunta. E deixa eu resgatar aqui. A pergunta do Kwame, nossa, fronteira, limite. Oh, pelo avançado do tempo, Kwame, é o seguinte. O Kwame está fazendo referência a um aspecto conceitual bastante sofisticado do professor Milton Santos, que vai entendendo o território numa chave amplamente subjetiva, que vai deslocando o território a uma espacialidade. Isso foi compreendido por pesquisadores que vão dialogando com Milton Santos. Um deles é um professor negro chamado Antônio Carlos Malaquias, o Billy Malaquias, que vai compreendendo a diferença entre fronteira e limite em diálogo com Milton Santos. O desnorteamento que impactou o Gabriel tomar, né, é um estado, né, subjetivo e de posição na fronteira. Isso é enlouquecer. O enlouquecer é se pôr na fronteira. Porque a fronteira, ela exige, para que possa haver vai e vem, para que possa haver passagem, ela exige relação. O limite, embora ele também demarque lugares de diferença, ele é muro, ele é manicomial. Ele demarca para separar. E a fronteira também demarca. Porque é a fronteira, senão a gente vai cair na cilada do somos todos humanos. Há fronteiras, somos distintos e diferentes. Tem pobre pra caralho. Tem pobre pra caramba, desculpa. Tem pobre, tem rico, tem diferenças. Só que como fazer com que essas fronteiras
não sejam limites. Esse é o desafio que os quilombos, e assim eu finalizo, compreenderam muito bem, entendendo que um regime como o regime escravocrata não ia ser superado sem um processo subjetivo, que o Clóvis Moura chamou de quilombagem, que eram táticas, estratégias de questionamento, de luta libertária e de organização de luta acima de tudo, que a Marileia de Almeida chama de devir quilomba, questionando a fixação masculina e masculinista acima de tudo, dessa lógica de separação, que Abdias do Nascimento compreendeu enquanto ideia-força existente desde o século XVI, enquanto proposta política para o Brasil, pensando o quilombismo, e a Beatriz Nascimento, que subjetivou a ideia de quilombo, trazendo o cá para o quilombo do quimbundo, ampliando o quilombo para além da fixação no território ancestral e compreendendo que o quilombo é um aspecto subjetivo que pode operar em territórios, e nós, ele está, como eu disse, nesse encontro de acolhimento lá no CAPES, ele está, o território, ele, espero que ele tenha acontecido aqui, eu espero mesmo que ele tenha acontecido aqui para muitas de vocês. Nessa perspectiva, o quilombo não se fixa à raça. Ele se fixa à ética. A ética de liberdade. E a ética de liberdade é a ética antimanicomial. Agora, uma luta antimanicomial que não faz política antirracista jamais será antimanicolonial, que é o que o movimento negro tem apontado e exigido há alguns séculos. Obrigado pela noite de hoje. Maravilhoso, Emiliano. Muito obrigada. Gente, obrigada pela presença. Ficamos muito felizes com hoje. E nosso próximo encontro vai ser dia 20 de julho, dia do aniversário do Fanon. E vai vir aqui Maria Lúcia da Silva, psicanalista do AMA Psique e Negritude. Aguardamos vocês.